Bom dia. Eleições 2016. A cúpula do PSDB se reuniu nesta quinta-feira para definir o nome para disputar a Prefeitura de Cuiabá. A reunião aconteceu após a desistência do prefeito Mauro Mendes à reeleição. O nome Tucano deve ser definido ainda hoje. Do lado de fora, jornalistas à espera de uma definição. Dentro do diretório do PSDB, a cúpula do partido discutia prováveis nomes para disputar a Prefeitura de Cuiabá. Os mais cotados são do empresário João Dorileu Leal e do deputado federal Fábio Garcia. Para o partido, a desistência do prefeito Mauro Mendes em disputar a reeleição pegou o PSDB de surpresa. O partido foi pego de surpresa, eu pessoalmente não, porque eu sei o que passa na cabeça de um prefeito e da sua família. Eu entendo perfeitamente o que a família do prefeito Mauro está exigindo dele. E entendo perfeitamente o que ele está passando nesse momento. E acho que tomou a atitude correta, corretíssima. Não é fácil administrar Cuiabá, uma cidade que acumulou problemas durante décadas e que ninguém tem as soluções, todas de uma hora para outra. O governador do estado, Pedro Taques, disse à imprensa que entende e acredita nos motivos de Mauro Mendes. Acredito no que o Mauro disse, confio. E também temos que entender isso, né? A política não é profissão, não é isso? É uma vocação. É uma missão, assim que eu entendo. Os nomes dos deputados estaduais Guilherme Maluf e Eduardo Botelho também foram citados para disputa pela Prefeitura da capital. Além do nome do deputado federal José Curvo Tampinha. Nós temos vários nomes, estou aqui para participar. Eu acredito que vai ter que escolher um nome que agrega todos os partidos e também indicar um bom vice. Então, nós temos toda a condição que tanto PSDB, nosso partido PSD, o PP, que deve caminhar junto com o PSB, nós temos que discutir um nome que agrega. Isso aí vai ser discutido agora, no momento. O prefeito Mauro Mendes também se reuniu com vereadores do PSB e com a cúpula do partido. Segundo a cúpula do PSDB, um nome para disputar a Prefeitura de Cuiabá deve sair nesta sexta-feira, às 10 horas da manhã.